Peixada do Zeca. Em Lima Campos você vai encontrar o que há de melhor na gastronomia nordestina. Eu falei Peixada do Zeca. Estamos localizados na rua Ilídio Sampaio, número 47, na entrada de Lima Campos. Então convido a você a vir se deliciar com os melhores pratos, com as melhores receitas, aqui na Peixada do Zeca. Qualidade e tradição tem nome: Peixada do Zeca. Aqui na Só Peças você vai encontrar as melhores peças para a sua bike, moto e seu automóvel. Temos para vocês o melhor atendimento e, claro, o melhor preço da cidade. Lembrando a todos os clientes que temos uma grande parceria com a Paulista Car, realizando todo tipo de serviço para seu veículo automotor. Estamos localizados na Avenida Prefeito Anísio Pequeno Sampaio, centro, número 114, próximo à ponte do Rio Salgado. Um sorriso pode iluminar o seu dia, abrir portas e transformar vidas. Na Clindonto, estamos comprometidos em proporcionar o melhor cuidado para o seu sorriso. Com uma equipe de especialistas qualificados e tecnologias de ponta, oferecemos uma ampla gama de serviços odontológicos. Agende sua consulta hoje e descubra o que a Clindonto pode fazer por você. Venha renovar a beleza do seu sorriso aqui na Clindonto. Olá, clientes! Aqui na loja Duda Center Calçados você vai encontrar tendência, conforto e muita modernidade para você curtir esse forricó com estilo. E vocês sabem, pensou em conforto, durabilidade, novidade, pensou automaticamente na Duda Center Calçados. Aqui você vai encontrar rasteirinha, salto, papete, tudo para estar arrasando neste forricó. A Duda Center Calçados, em parceria com a marca Visano, trouxe a nova coleção aqui para nossa loja. Lindos produtos para nossos clientes de Icó e região. Então todos vocês estão convidados. Venha na nossa loja conferir os nossos modelos, as tendências maravilhosas para vocês arrasarem nas festividades de Icó e região. A Mil Dicas traz para vocês uma nova coleção. Uma coleção para você aproveitar férias e festas. Então você que está à procura de um look maravilhoso para curtir as festividades de Forricó e regiões vizinhas, o lugar certo é na loja Mil Dicas Modas. Com peças modernas, cheias de estilos e confortáveis, estamos prontos para te atender nos momentos mais especiais da sua vida. Venha conferir as novidades e garantir seus looks para curtir momentos únicos com peças elegantes e confortáveis. Não perca essa oportunidade de se destacar usando looks exclusivos e maravilhosos que você só vai encontrar na loja Mil Dicas Modas. JM Soluções em Transportes de Icó, uma empresa genuinamente icoense. Há mais de 4 anos no mercado de transportes, encomendas e passageiros. Trabalhamos com fretamento e turismo, encomenda de segunda a sexta, saindo de Fortaleza para o Icó, encomendas de segunda a quinta, saindo do Icó para Fortaleza, e passageiros para Fortaleza mediante agendamento. Siga-nos no Instagram, faça o seu orçamento sem compromisso, @encomendasjm, ou pelo nosso WhatsApp, 889-9749-7567. JM Soluções em Transporte, rapidez e confiabilidade. Thank you.
ar, bom dia! Um forte abraço para você que me acompanha nessa terça-feira aqui no JV Notícias. E você já sabe, pode se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber as notificações do JV Notícias e de toda a programação da TV Princesa do Vale. Lembrando que você ainda pode nos seguir através das nossas redes sociais, o Facebook, o Instagram, e consumir todo o nosso conteúdo que estará à sua disposição. Você que me ouve através da Rádios Net e Core FM 104.9 e a Estação Vale, um forte abraço para você. Olha, nesta manhã estaremos reprisando algumas matérias que a TV Princesa do Vale produziu e que o JV Notícias também repercutiu para você, o nosso canal, e traremos até você essas matérias que são importantes e que trouxeram grande impacto para você através da informação. Vamos acompanhar. Nós estamos aqui mais precisamente na pousada e restaurante Agreste, onde eu estou aqui com os empresários Gutenberg, Guilhermin, que todos os anos eles fazem um evento que já é tradição, né? O Arraiá dos Compadres GG. Esse ano um tanto quanto diferente, né? Fora um pouquinho da época, outro local, e o Gutenberg vai explicar aqui, convidar você para mais uma edição do Arraiá dos Compadres GG. Gutenberg, meu irmão, como é que vai ser? Opa, meu amigo Valdir, com muito prazer, em primeira mão, nós estamos aqui divulgando o nosso 19º Arraiá dos Compadres GG. Esse arraiá que já é tradição, como você já sabe, aquele evento que a gente faz anual, esse com a data diferenciada e um local diferenciado. Esse ano a gente vai fazer em frente à rede de supermercado Irmão GG, junto com a GG Móveis Elétrico, em frente ao supermercado, né, na avenida principal, com palco, som e iluminação. Um evento assim grandioso, em prol de arrecadação para as pessoas mais carentes da nossa região, né? Como a gente sabe, a entrada é só 2 quilos de alimento, não perecível, isso sim para a gente distribuir em cesta básica. Isso será no próximo sábado, dia 27 de julho, encerramento das férias com o Festival de Quadrilha dos Irmãos GG. Que legal! E o local está asfaltado, muito agradável. Isso, né? A avenida praticamente toda ampliada, com asfalto novos, né? Isso para não dar aquela dificuldade para a gente arrastar o pé na hora do nosso arraiá. Que legal. Olha, o Gutenberg falando, aí convidando você para o arraiá dos compadres GG. E aqui também ao nosso lado, o empresário Guilhermin, que também vai reforçar o convite e dizer quem é que vem animar essa noitada de muito forró aqui no arraiá dos compadres GG. Guilhermin, meu irmão, sempre muito agradável, sempre muito simpático. Reforça aí, quem vem animar? Olá, Valdir. Olá, Barão. E olá a todos os pessoal que faz aí a Princesa do Vale, né? Rapaz, a gente fica sempre satisfeito com essa cobertura que você nos dá aqui na empresa Irmão GG. E agora também essa cobertura do 19º Arraiá dos Compadres GG, com edição diferente. Alguém perguntava se a gente ia fazer ou não, mas tradição é tradição. Tradição ninguém pode parar de fazer, certo? Tem umas datas que a gente ia marcar, mas por motivo de alguns eventos, nós deixamos aí para o final desse mês, que é dia 27, né? Como o Gutenberg acabou de falar. É lá de fronte o Mercantil Irmão GG, onde nós iniciamos. Eu lembro bem quando nós iniciamos, o 11º Arraiá dos Compadres GG foi com um amigo Salgadinho, Pinheiro, né? Naquele tempo um carrinho de som. E hoje vem crescendo uma proporção, uma estrutura muito grande do Arraiá dos Compadres GG. E agora, essa festa beneficente que a gente sempre faz, esse ano eu convido todo mundo, eu quero lotação lá de frente dos Irmãos GG, não vamos cobrar, certo? Vai ser cobrado apenas 2 quilos de alimento, que vai ser revertido para as famílias carentes de Limancamp e de região, né? Esse ano nós temos umas atrações, Célia Mello, que é uma parceira que há muito tempo que está conosco em nossos eventos, tem John Cantor, que é daqui do Icó, e tem uma banda muito boa, que é Lani Show, que é lá do Cedro, que está se destacando muito, tocou também na festa do Cedro, do Chitão, e uns demais convidados que vai participar desse grande evento. Você entendeu aí o convite, né? Som, palco, luz, iluminação no 0800. Agora você traga 2 quilos de alimento para que os irmãos GG, para que possamos ajudar as pessoas mais carentes. Com as imagens de JC Barão, Valdir Batista aqui, da pousada e restaurante Agreste. Mostra aí, Barão, a sangria do açude,
diretamente aqui da cidade do Cedro, mais precisamente no açude Ubaldinho. Com imagens de JC Barão e Jaimerson Lima para a TV Princesa do Vale. TV Princesa do Vale se encontra aqui na Avenida Nogueira Scioli. Hoje, no finalzinho desta manhã, aconteceu um homicídio, uma execução do sargento Geilson Lima. Ele se encontrava, você que me acompanha, neste frigorífico central, quando dois elementos chegaram em uma moto, de acordo com informações dos populares, e começaram a atirar contra o sargento, que se encontrava com informações dos populares e começaram a atirar contra o sargento que se encontrava dentro do frigorífico central. E, de acordo com os populares, eles fugiram em uma moto Bros, sem qualquer possibilidade de serem detidos ou mesmo de serem identificados. As primeiras informações que nos chegam são essas, de que o homicídio foi registrado por volta de meio-dia e 30 minutos, nesta quinta-feira, 9 de maio de 2024. Nós temos aqui toda a movimentação da população que se encontra aqui nas calçadas, vendo e observando a operação da polícia, que espera a perícia forense chegar para então poder remover o corpo e fazer todo o trabalho necessário inicialmente aqui na cena do crime que aconteceu contra a vida do sargento Geilson. Olha, nós estamos aqui olhando para lá, dá para ver os policiais que já cercaram todo o perímetro para evitar invasão ou entradas indesejadas. Tentamos conversar com os policiais, mas infelizmente ainda não conseguimos falar com nenhuma autoridade. Tudo é muito preliminar, não há qualquer informação oficial sobre o homicídio que aconteceu contra a vida do sargento Geilson. O fato é que, de acordo com populares, dois elementos em uma Bros vermelha, armados de pistola, acabaram de matar o sargento Geilson no centro comercial de Icó, no frigorífico central. Eu vou pedir mais uma vez que o nosso repórter possa gerar aqui algumas imagens para o movimento que está acontecendo. E logo mais nós voltaremos com novas informações sobre a execução, a queima-roupa contra o sargento Geilson no centro comercial de Icó, no frigorífico central. TV Princesa do Vale, para as nossas redes sociais e para o JVer Notícias. Estamos aqui com a Maura Isidório, ela é coordenadora geral das feiras literárias do estado do Ceará. E vamos conversar um pouquinho com ela sobre essa festa que está acontecendo aqui no município icoense. Maura, olha, primeiro um grande prazer em conversar contigo, satisfação em poder ouvir de você sobre este evento que acontece aqui na cidade de Icó e como está acontecendo, né? Toda a festa, a programação, 3 dias, começando hoje até sábado. E aí, como estará a organização? Bem, primeiro, a satisfação estar aqui no município de Icó, nessa festa literária do Ceará. Um circuito que nós já iniciamos em Sobral, agora estamos aqui até sábado. Uma satisfação enorme, é um modo de descentralizar as políticas de livre leitura do nosso estado, levando até os nossos territórios e aí tentando congregar uma festa literária, porque além de ser uma feira com 20 estandes, com lançamento de livros, com venda, né, que mobiliza toda a questão da economia, mas também envolve todas as pessoas do campo do livro. Então, assim, a gente tem uma programação que acontece manhã, tarde e noite em vários espaços da cidade, o que isso implica nessa mobilização, nesse diálogo entre as pessoas, as cidades e os livros. Sim. Maura, o objetivo, acho que o cerne do evento é o fomento à leitura, leitores se apaixonando, aqueles que estão apaixonados continuar cada vez mais apaixonados. Essa ideia, de fato, esse fomento estar acontecendo?
Sim, sim. Porque assim, existe aquilo que já é palpável e aquilo que está no campo da concepção, né, das ações que vão ser, são possibilidades a partir desse evento. Então, assim, aquilo que já está acontecendo são vendas, são ações literárias, são formação de novos leitores e que os que já são leitores continuem sendo, né, essas pessoas que acessam o livro, né, de inúmeras ações. Para além disso, existem coisas que nesse momento a gente não consegue precisar, que são as novas possibilidades a partir desse evento. Como pessoas já, escritores e escritoras já estão conversando comigo de novos projetos a partir dessa feira literária. Então, isso é um retorno, né, que nós já estamos recebendo. São novas produções, novas ações que vão acontecer a partir dessa feira literária. Ô, Maura, três cidades foram escolhidas para receber esse evento: Sobral, agora Icó, e a próxima, Aracati. Quais os critérios que foram utilizados para essa escolha? Bem, são cidades que remontam aí a um período histórico, né? Todas as cidades elas são históricas, né? Mas aí a gente teve que começar a fazer esse recorte nessas três cidades que são tombadas, tem um patrimônio material, né? Então tem um projeto arquitetônico belíssimo, a gente precisa perceber cada vez mais a importância dessas cidades e falar sobre elas para os nossos cearenses. Então, assim, o livro leitura chega nesse recorte, né, de dialogar com essas cidades, de a gente se aproximar cada vez mais, mostrar a nossa história, a nossa cultura para os nossos cearenses. E aí o livro leitura com várias possibilidades, inclusive essa, né, desse diálogo. E aí a gente pretende continuar esse circuito de feiras literárias, né, para outras cidades. Nesse momento, uma cidade por cada macro-região, né? Então, assim, dizer também que essa festa, além de estar acontecendo em Icó, mas ela tem esse olhar para o nosso território, ou seja, para a macro-região Centro-Sul. Maura, muito obrigado por nos conceder esse momento, trazer informações para o nosso povo. E que este projeto continue dando frutos, né? É a segunda edição que acontece e que Deus possa abençoá-la grandemente, viu? Bem, eu quero agradecer, né, à TV Princesa e convidar aos icoenses e as pessoas dos municípios da macro-região Centro-Sul a estarem conosco nesse momento de festividade, a celebração do livro leitura chegando para essas pessoas, né, de uma forma muito ativa, muito intensa, para todas as idades, todos os públicos, programação totalmente gratuita, acessível em Libras, acontecendo em escolas, né, nos nossos centros, no centro histórico, além de estar aqui na praça, né, no Largo Tembete, mas também nós estamos em vários outros espaços da cidade. Então é imprescindível que as pessoas se apropriem disso. É para o povo que a gente faz política pública. Então é importante que eles estejam conosco nesse momento, usufruindo do livro leitura. Viu os telespectadores do JV Notícias? Eu estou aqui na companhia da Lucirene Façanha. Ela é autora de quatro obras já publicadas. Uma dessas obras que muito em breve também conheceremos, está em produção, será a quinta obra. Eu quero falar aqui com a Lucirene sobre o seguinte: olha, qual a importância, Lucirene? Você, como autora, fomenta a cultura através da literatura. Qual a importância desse evento, não só para o município de Icó, mas para o estado do Ceará? Olha, eu acho assim de uma importância, uma relevância extrema, porque a gente, como produtor, como autor, a gente sofre para colocar uma coisa que é assim, um filho seu, na luta, né? E aí agora, o governo nos auxiliando com transporte e hospedagem, para a gente é assim uma festa, porque a gente pode falar das coisas que a gente gosta com mais fôlego, né? Porque assim, ninguém vive de literatura nesse país, são pouquíssimos, raros os que vivem de literatura.
Então a gente se esforça muito para colocar. E aqui nesse estande a gente não é só a Lucirene, ou só a Patrícia Cacau, ou só a Bruna Sonache. A gente trouxe os livros de todas as mulheres que quiseram mandar, que fazem parte do Mulherio das Letras. O Mulherio das Letras é um coletivo, um movimento, não é um coletivo porque a gente não é numa caixinha. É um movimento que foi criado por Maria Valéria Rezende, que é uma freira feminista, e se estende por todo o Brasil, já tem muitos locais da Europa, nos Estados Unidos. E isso é para tirar a mulher da visibilidade. Aí vocês, como homens, podem dizer assim, não, as mulheres estão visíveis. Quando a gente começou a escrever, a gente precisava de um nome masculino para poder publicar nossas obras. Né? E hoje a gente tem uma coletânea de 116 mulheres que puderam dar suas vozes e fazer isso aqui num tempo recorde, que grandes empresas não conseguem fazer no tempo que a gente fez. Então, ter o Estado como parceiro nessa divulgação é uma coisa fenomenal. Muito bem, olha, Lucirene, tem algumas obras aqui no stand, né? Que são obras suas. Eu vou entrar aqui contigo, né? Pedir o nosso cinegrafista, por favor, Barão, para você dar um close aqui nessas obras. São suas obras, Lucirene, né? Essas aqui são de uma amiga muito querida, mas ela já tem 84 anos, está um pouquinho mais velha do que eu, e ela não conseguiu vir. Pois é, aí isso aqui sempre fala de muita desigualdade. Pobreza, gordofobia, essa coisa, porque é uma coisa que está aqui, né, na minha cabeça. É isso. Aí eu tenho dois na Amazon, tenho um romance em produção e tenho um que está concorrendo ao prêmio, que eu tenho que ficar calada como se ele não existisse, porque só se ele ganhar é que eu vou poder falar sobre ele. Né? Olha, Lucirene, muito obrigada, viu? Muito obrigado por nos conceder esse momento aqui no stand do Mulherio das Letras Ceará, né? E falar um pouquinho da importância desse evento. Olha, estamos aqui com a prefeita Laís Nunes, prefeita do município de Icó. Nós iremos conversar com ela sobre a importância dessa feira literária que acontece no município e organizada juntamente com a Secretaria de Cultura do Estado do Ceará. Prefeita Laís, satisfação em poder conversar contigo. Boa noite. Primeiro, dizer que a satisfação é nossa estar conversando aqui com vocês, fazendo aqui a cobertura desse grande evento. Né, dizer que para a gente é uma honra, uma alegria muito grande o nosso município sediar, ser um dos três municípios apenas do estado do Ceará para sediar esse magnífico evento, que aqui a gente vê realmente de perto as políticas públicas voltado para a cultura, para a inclusão, porque isso realmente é fazer cidadania, é proporcionar o acesso aqui ao conhecimento, à cultura, à leitura, à literatura, valorizar aqui os nossos escritores, os nossos cordelistas, os nossos artistas aqui da atualidade, da contemporaneidade, tanto da nossa cidade como da região. Então, assim, agradecer ao governo do estado do Ceará, em nome do nosso governador Elmano de Freitas, da nossa secretária Luísa Sela, toda a equipe da Secretaria de Cultura do estado do Ceará, porque aqui está proporcionando aqui em parceria com o município esse momento tão valoroso, né? Aqui um ambiente lindo, agradável para receber as famílias e, como eu disse, valorizar os nossos artistas, tanto do município como de toda a região. Para nós, assim, é uma alegria imensa estar aqui podendo fazer a abertura desse evento nessa noite. Prefeita Laís, quanto à questão econômica, qual a importância desse evento para o município? Ah, com certeza gigantesca, porque aí, além de valorizar, como eu disse, a cultura, movimenta a economia, né, na questão das livrarias, né, dos próprios escritores que vão poder estar comercializando aqui os seus livros. A gente viu como foi um sucesso a última feira que foi feita em Sobral. Lá venderam aí vários exemplares, né, valorizando o artista local, que muitas vezes não é conhecido, né, não é visto. Então, assim, esse
esse momento é muito importante porque também atrai pessoas da região inteira para vir para a nossa cidade, para conhecer a nossa cidade, que vão aí se hospedar, que vão usar os restaurantes, né? Estar presente nos restaurantes. Enfim, aqui é um momento enriquecedor para todos nós. Prefeita Laís, ainda falando sobre o fomento desse evento, que é desenvolver a paixão pela leitura, dos leitores que já são assíduos, daqueles novos que estão agora se aventurando, né, na leitura de livros, diversos tipos de literatura. Você acha que este evento ele vai alcançar o objetivo? Partindo do pressuposto de que parece que somos preguiçosos para ler. Inclusive, assim, esse evento que é composto aqui de vários momentos, né? Tanto nessa questão da feira, de exposição, como seminários que estão acontecendo, até mesmo para esse momento da reflexão da leitura, de como você dominar ali aquele momento, de como você despertar esse hábito pela leitura. Então, assim, são vários momentos dessa feira literária, então, assim, que vai enriquecer e vai mostrar para as pessoas a importância do conhecimento, porque o conhecimento, a educação, ele liberta, ele transforma, e isso é fazer cidadania, isso é trazer as políticas públicas para realmente fazermos uma sociedade mais justa, mais humana e mais inclusiva. Estamos aqui com o Rafael Felesmino, secretário executivo da Secretaria de Cultura do Estado do Ceará. Rafael, satisfação em conversar contigo nesse momento, viu? Obrigado, boa noite a todos os telespectadores, boa noite a todo o pessoal daqui de Icó. Nós estamos muito felizes de estar aqui na realização da segunda edição da Festa Literária do Ceará. O Rafael, você como secretário, né, de Cultura, qual a importância desse evento, não só para o município, para o Vale do Salgado, para a macro-região, mas para o estado do Ceará? Qual a importância, a relevância desse evento? Olha, esse evento ele faz parte de uma das principais iniciativas da Secretaria da Cultura, da nossa secretária Luísa Sela, né, que é a descentralização da cultura no estado do Ceará. A gente dotar todas as regiões do estado ou de equipamentos ou de eventos estruturantes. Então esse aqui é a semente de um evento estruturante que nós estamos plantando aqui na cidade de Icó, uma feira literária que nós queremos realizar todos os anos em parceria com a prefeitura aqui do município. É importante para a cultura, é importante para a literatura cearense e é muito importante também para o turismo aqui na região. Muito bem, a ideia é fomentar nos leitores a paixão pela leitura, se aventurar aí em vários tipos de literatura. O primeiro evento aconteceu em Sobral, agora em Icó, e o próximo em Aracati. Quais os critérios que vocês utilizaram para escolher essas três cidades? Bom, os critérios, aqui eu não posso falar de beleza, né? Porque senão eu vou me comprometer com as outras cidades. Mas o critério foram as cidades históricas, né? Nós selecionamos as cidades históricas do Ceará dentro dessa lógica da gente aproveitar os sítios históricos, aproveitar as cidades turísticas que já atraem turistas naturalmente e visitantes e pessoas interessadas na cultura das cidades e aliar isso a um evento com essa potencialidade, como essa festa literária. Olha, estamos com o doutor Renan Moreira, secretário adjunto da Secretaria de Cultura aqui do município de Icó. Bom, Ricardo, primeiramente gostaria de cumprimentar você e em seu nome todos que fazem parte da TV Princesa do Vale, que sempre está aqui colocando seu espaço à disposição para a gente conversar sobre cultura. O nosso coração hoje se enche de alegria a gente poder receber um evento desse tamanho, dessa magnitude aqui no nosso município, mostra que o governo do estado do Ceará, a Secretaria de Cultura do estado do Ceará, reconhece a importância do Icó, da Princesa do Sertão, para esse estado maravilhoso. Então a gente tem sempre lutado, a nossa prefeita tem cobrado que a gente faça o máximo possível de esforço para fechar essas parcerias e poder receber aqui na nossa cidade a Feira Literária do Ceará. Essa festa literária é algo que nos dá muito orgulho. Então serão 3 dias intensos, uma programação muito vasta. Aqui no Largo do Tebege temos 20 estandes de livros de todas as formas, né?
um material muito eclético e democrático. Então a gente espera que a população possa aproveitar esse momento, aproveitar essa experiência, fazer parte de todas essas ações, que a gente se sente muito feliz em poder ver aqui um espaço lotado, um espaço bonito e principalmente preenchido com crianças, com jovens que estão... A Mil Dicas traz para vocês uma nova coleção. Uma coleção para você aproveitar férias e festas. Então você que está à procura de um look maravilhoso para curtir as festividades de Corricó e regiões vizinhas, o lugar certo é na loja Mil Dicas Modas. Com peças modernas, cheias de estilos e confortáveis, estamos prontos para te atender nos momentos mais especiais da sua vida. Venha conferir as novidades e garantir seus looks para curtir momentos únicos com peças elegantes e confortáveis. Não perca essa oportunidade de se destacar usando looks exclusivos e maravilhosos que você só vai encontrar na loja Mil Dicas Modas. Sua campanha merece o melhor em qualidade gráfica. Na Gráfica Mil Cores, transformamos as suas ideias em materiais de impacto. Com tecnologia de ponta e uma equipe dedicada, garantimos impressões nítidas e vibrantes que destacam a sua mensagem. Seja para sua campanha eleitoral ou qualquer outro projeto, contamos com soluções personalizadas que atendem às suas necessidades. Entre em contato agora mesmo e solicite um orçamento através do nosso WhatsApp 889-811-9411. Na Mil Cores, transformamos suas ideias em sucesso. Somos a Gráfica Mil Cores e já chegamos no ICO. Estamos localizados na rua Prefeito Jaime Alencar, 680. Gráfica Mil Cores, a qualidade que faz sucesso. Peixada do Zeca. Em Lima Campos você vai encontrar o que há de melhor na gastronomia nordestina. Eu falei Peixada do Zeca. Estamos localizados na rua Ilídio Sampaio, número 47, na entrada de Lima Campos. Então convido a você a vir se deliciar com os melhores pratos, com as melhores receitas aqui na Peixada do Zeca. Qualidade e tradição tem nome, Peixada do Zeca. JM Soluções em Transportes de Icó, uma empresa genuinamente icoense. Há mais de 4 anos no mercado de transportes, encomendas e passageiros. Trabalhamos com fretamento e turismo, encomenda de segunda a sexta, saindo de Fortaleza para o Icó, encomendas de segunda a quinta, saindo do Icó para Fortaleza e passageiros para Fortaleza mediante agendamento. Siga-nos no Instagram, faça o seu orçamento sem compromisso, @encomendasjm, ou pelo nosso WhatsApp 889-9749-7567. JM Soluções em Transporte, rapidez e confiabilidade. Aqui na Só Peças você vai encontrar as melhores peças para sua bike, moto e seu automóvel. Temos para vocês o melhor atendimento e, claro, o melhor preço da cidade. Lembrando a todos os clientes que temos uma grande parceria com a Paulista Car, realizando todo tipo de serviço para seu veículo automotor. Estamos localizados na Avenida Prefeito Anísio Pequeno Sampaio, centro, número 114, próximo à ponte do Rio Salgado. Olá, clientes! Aqui na loja Duda Center Calçados você vai encontrar tendência, conforto e muita modernidade para você curtir esse Forricó com estilo. E vocês sabem, pensou em conforto, durabilidade, novidade, pensou automaticamente na Duda Center Calçados. Aqui você vai encontrar rasteirinha, salto, papete, tudo para estar arrasando neste Forricó. A Duda Center Calçados, em parceria com a marca Visano, trouxe a nova coleção aqui para a nossa loja.
lindos produtos para nossos clientes de Icó e região. Então todos vocês estão convidados. Venha na nossa loja conferir os nossos modelos, as tendências maravilhosas para vocês arrasarem nas festividades de Icó e região. Aqui na plenária, Antônio Barbosa de Souza, dentro de poucos instantes, terá início a festa aqui da plenária. O presidente da Câmara Municipal de Icó, Fernando Nunes, juntamente com todos os edis, hoje vai agraciar 22 pessoas que serão agraciadas com o título de cidadão icoense. A TV Princesa do Vale leva até você todos os acontecimentos. Aqui, direto da Câmara Municipal do Icó. Ana, ele que faz um trabalho tão diferenciado na nossa cidade. Parabéns, doutor Samuel. Parabéns pelo trabalho que o senhor faz. Além de tudo, todo mundo concorda, é um trabalho humanitário. Parabéns, muito obrigado pelo seu trabalho. Ainda aqui, continuando no nosso trabalho, nas dependências da Câmara Municipal do Icó, mais um agraciado da noite, que será homenageado com o título de cidadão icoense. Joabson Souza Borges, que veio conviver conosco e está sendo agraciado. Joabson, um momento bacana, feliz. TV Princesa do Vale. Valdir, boa noite a todos que conhecem, todos que nos assistem aqui na TV Princesa do Vale, né? Olha, eu estou muito feliz, né? Sou um jovem aqui no Icó, estou aqui desde 2018, já são 5 anos. Uma cidade que me acolheu de braços abertos. Fui muito bem recebido, tanto eu como a minha família. E nossas lojas têm crescido bastante, esse é nome de sucesso aqui na nossa cidade, né? Sou conhecido hoje como o Rei das Capas, como o nome da loja. Mas meu nome é Joabson Souza Borges. E é um presente melhor do que esse em pleno final de ano, no momento de se confraternizar, né, com todos os familiares e todos os icoenses. Agora eu vou poder sentar na mesa, né, Valdir, e dizer, olha, eu sou de fato um icoense, tenho um título aqui de cidadão. E estou muito feliz, graças a Deus. Acho que o sentimento é de gratidão e confraternização. Ainda aqui na Câmara Municipal do Icó, aqui ao nosso lado, essa figura também que eu tenho no meu coração, o Genismar dos Santos Rocha, é? Casado aqui com a filha do Icó, a filha do grande saudoso, do Tônio Domar da farmácia, filho de Dona Maria da farmácia. E Genismar foi uma pessoa que o Icó adotou, e que ele também adotou o Icó. Genismar, é um momento muito significante, onde todos os edis, por unanimidade, aprovam o título de cidadão icoense a você. Concede a você e a mais 21 pessoas. Feliz nesse momento, TV Princesa do Vale. Boa noite, Valdir. Boa noite a todos os ouvintes da Princesa do Vale. Valdir, hoje é um dia muito importante para mim. Sou de Catolé do Rocha, da Paraíba, né? Cheguei aqui no Icó há mais de 18 anos. Né, e aqui no Icó, eu já sinto a minha terra. Eu amo o pessoal daqui, é um lugar que eu escolhi para morar, para ficar. Minhas filhas são daqui. E hoje a gente vai se concretizar. Eu vou receber o título de cidadão icoense. Vou chamar meus irmãos icoenses de conterrâneos, né, de irmãos. Né, e é um dia muito feliz para mim. E assim, num período como esse, de Natal, Ano Novo, foi o melhor presente que eu já ganhei. Né? Foi, coisa boa. Aí, foi o presente que eu já ganhei, foi esse título. Para mim é uma honra receber esse título. Olha agora, o anfitrião, o presidente da Câmara Municipal do Icó, da Câmara da Plenária, Antônio Barbosa de Souza, o presidente Fernando Nunes, que, de acordo com todos os edis desta casa, dessa augusta casa, hoje vai agraciar 22 pessoas com o título de cidadão icoense. Fernando, presidente. Um momento bacana, significante, em que as pessoas vão se sentir realmente nosso irmão. TV Princesa do Vale.
Boa noite, Valdir Batista. Boa noite a todos os ouvintes aí da telespectador da TV Princesa do Vale. É um momento gratificante, de muita importância para o município de Icó, porque a Câmara Municipal de Icó, através do presidente Fernando Nunes, de todos os nossos edis, nossos colegas, vereadores, estão agraciando pessoas que contribuem diariamente com a vida da nossa população, contribui para o desenvolvimento econômico do município do Icó. Então, um momento gratificante, prestigiar essas pessoas, nada mais justo, né, Valdir? Como você disse, já falou aí com alguns homenageados, agraciados nessa noite, que tem contribuído diariamente com a nossa população, seja na área da saúde, na área econômica, no comércio, na infraestrutura. Pessoas muito importantes para a vida do nosso cidadão icoense, que tem contribuído cada dia mais. É uma noite muito importante, as proximidades, as festividades do final do ano. Nada mais importante do que nesse dia 8 de dezembro agraciar essas pessoas para já entrar no clima do final do ano. Por isso que é confiável, tá? Deu um papel todo. Olha a figura que está conosco aqui, Dr. Antônio Augusto Guimarães Lima. Essa figura que o pessoal tanto conhece, estou chamando de figura porque realmente é uma figura internacional, realmente. Dr. Augusto, nós teremos o maior prazer, nós conhecemos, de termos ainda mais uma vez como filho desta terra, né? A Câmara Municipal, de todos os edis, está lhe agraciando com o título de cidadão e conhece. Eu queria que o doutor Augusto falasse um pouquinho aqui aos nossos telespectadores da TV Princesa do Vale, para o povo do Icó, para o povo do Ceará, do Nordeste e do Brasil. Boa noite, doutor. Boa noite, Valdir. Eu estou extremamente lisonjeado por ter sido convidado e por ter sido agraciado com essa grande comenda que é o título de cidadão icoense. Muita gente está perplexa por isso. Afinal, o doutor Augusto não é icoense? E você tem três maneiras de ser cidadão, né? Um é quando você nasce, mas eu nasci na cidade de Iguatu. Então, mas tem a segunda, que é por adoção. Eu adoto essa cidade, carinho, essas coisas muito. E a terceira agora, vou receber oficialmente, a adoção oficial, né? Ser adotado oficialmente. Aqui eu vivi minha infância, minha parte da adolescência, e quando fui voltei a Fortaleza para estudar, todas as férias voltava e retornava aqui, né? Férias do colégio, férias da faculdade. Muitas das vezes vim aqui à cidade de Icó. Gosto muito dessa cidade, né? Gosto muito de Icó. E aqui onde morou meus pais, Antônio Lima, Maria Carmen, meus irmãos, né? E os irmãos icoenses também. E eu tenho uma satisfação muito grande, um prazer, e gosto muito de vocês, de todos nós icoenses, né? Agora vou, daqui a pouco, ser icoense de verdade, oficialmente, né? Vamos agora dobrar, né, doutor? Agora sim, agora é dobrado, né? Ainda aqui na plenária, Antônio Barbosa de Souza, depois nós temos entrevistado o grande médico, doutor Augusto Guimarães. Aqui ao meu lado também, este grande médico, doutor Márcio Rodrigues, que é urologista, meu conterrâneo lá de Iguatu, que vai ser agraciado com o título de cidadão icoense, por sinal, com muita honradez. Doutor Márcio, um momento bacana, interessante, e nós somos irmãos duas vezes agora, né? Boa noite, Valdir, boa noite a todos, né, meus conterrâneos aqui do Icó. Já posso me sentir assim, já me senti assim antes e agora mais ainda, né? E agora nós somos irmãos duas vezes. Graças a Deus, né, uma honra muito grande para mim receber esse título, né? Eu que já tinha adotado o Icó como minha cidade já antes, já depois de Iguatu, já que Iguatu é filho do Icó, né? E é um prazer muito grande poder e honraria ficar a ser cidadão icoense de fato, né? Olha, ainda nas dependências da plenária municipal, a plenária Antônio Barbosa de Souza, nós dando continuidade ao nosso trabalho aqui dentro da Câmara Municipal, aqui ao nosso lado, esta outra grande figura, doutor Samuel Enéas, médico aqui na cidade, filho da cidade de Cedro, que hoje, através do presidente da Câmara Municipal de Icó, Fernando Nunes, e todos os seus edis, por unanimidade,
está agraciando hoje o título de cidadão icoense, doutor Samuel. Doutor Samuel, boa noite. Boa noite ao Matheus, vereador da Câmara Municipal da Cidade de Sete, prazer em conhecê-lo. Doutor, um momento bacana, significante. Queria que você dissesse algumas palavras sobre esse momento. Então, eu quero agradecer a todos, ao pessoal da Câmara, né, do município de Icó, pelos 7 anos que estou aqui de trabalho no Icó, né, e fui reconhecido pela plenária, né, para esse título. E queria agradecer ao povo icoense, né, que me acatou de braços abertos. E estamos aqui, e pretendo continuar mais tempo aqui pelo Icó, para ajudar o povo icoense. Olha, também nós tivemos uma grande perda, né? Uma grande perda de um dos grandes repentistas aqui do nosso estado. Entrou em óbito, né, após sofrer um infarto, inclusive em uma cantoria que aconteceu aqui em Icó, né? Olha, a morte, né, aconteceu no Hospital do Coração, em Barbalha, após ter sofrido um infarto durante uma cantoria no município de Icó, no dia 25 de novembro. Né? O artista chegou a ser socorrido por amigos e levado ao Hospital Regional de Icó. Já em Barbalha, o quadro evoluiu para uma pneumonia, além de ter sofrido uma parada cardíaca. Sebastião foi eleito prefeito pela primeira vez em 2012 e reeleito em 2016 em Tabira, Pernambuco. É isso mesmo. Marconiza Brasil, que idealizou a cantoria no último dia 25 de novembro com seu pai Moacir Brasil, lamentaram profundamente a morte do repentista. Lamentável, né? Lamentável. Inclusive, nós temos um vídeo da participação dele aqui nessa cantoria organizado pela Marconiza Brasil, que lamenta, né, junto com o seu pai, profundamente a morte do repentista. Vamos acompanhar o vídeo da participação dele? Vimos e tentou assim no meio. Depois de nós termos conversado com o poeta Ivanildo Vila Nova, aqui ao nosso lado também o Sebastião Dias, que é um poeta também das antigas. Sebastião Dias é norte-rio-grandense, radicado em Itabira, Pernambuco. Por sinal, já foi prefeito da cidade de Itabira por 2 mandatos. Eu ainda há pouco eu perguntava aqui a Sebastião Dias, aqui nos bastidores, se ele, como prefeito, foi mandado, se ele exercia a profissão. E eu vou perguntar de novo, mas nem agora não. Sebastião, boa noite, TV Princesa do Vale. Olha lá pra cá. Boa noite, bom dia. É um prazer imenso estar aqui com vocês, com a equipe, desejando esse final de ano muito feliz, um próspero ano novo para você, sua equipe e todos os acompanhantes da TV Princesa do Vale. É um prazer imenso a gente estar aqui no Icó. Eu canto em Icó pela primeira vez. Eu cantei muito nas Jacências, Oróis, Iguatu, Cajazeiras, Lavras. Enfim, eu cantei muito na região, mas aqui em Icó é a primeira vez. Eu estou muito feliz encontrando velhos amigos e revendo e resgatando a profissão da viola, que é de quem eu vivo. Sebastião Dias, como dissemos inicialmente, você foi prefeito da cidade de Itabira por 2 mandatos. Como foi conciliar o repente e a prefeitura? Valdir, foi um pouco complicado no início. Mas logo no início que eu me elegi, em 2013, quando eu assumi, eu reuni a equipe e disse, olha, vocês elegeram um cantador de viola. Então, porque eu estou no gabinete do prefeito, eu não vou deixar de cantar. Isso não vai acontecer. Porque eu vou conciliar, eu já tenho pessoas
que eu saio a sexta-feira e chego a segunda de manhã, não atrapalha nada, sábado não tem expediente, e cada secretário ficou incumbido de, na minha ausência, desempenhar o trabalho da pasta à altura da responsabilidade dele. Então deu para conciliar muito bem, de Fortaleza abaixo, de Salvador abaixo, Recife, Teresina, enfim, nessa região Nordeste, quase todo o Nordeste, deu para conciliar essa agenda de prestador de serviço cultural com o prestador de serviço da gestão pública, e travessei os dois mandatos na maior tranquilidade. Sou na cidade, historicamente, o primeiro prefeito reeleito, nunca tinha sido um prefeito reeleito lá, e um cantador de viola foi com a verdade, montou um cronograma de administração um pouco diferente, que transformei a cidade no que pude, dentro das minhas possibilidades, mas o cantador de viola nunca fugiu dos palcos, dos pés da parede, enfim, deu para conciliar bem, graças a Deus, graças a Deus. Poeta, a cidade de Itabira, qual é a população da cidade de Itabira? Itabira hoje, nesse último censo, parece que já fechou os 30 mil habitantes, são 22 mil eleitores. É uma cidade muito hospitaleira, é uma cidade muito progressiva, muito trabalhadora, muito assim. Me acatou quando eu cheguei do Rio Grande do Norte, casei lá em Itabira e fiquei militando na política, porque meus tios aqui no Rio Grande do Norte já éramos de uma família política, e quando cheguei lá, a família da esposa, aí estava no ninho. Segurou. É, aí eu tive que dar continuidade, também era do meu ego militar politicamente, tanto na viola como fora dela. Então aí fui vereador 2 vezes, fui secretário 3 vezes, fui gestor municipal 2 vezes, e toda a vida articulei a política pública municipal dentro do diâmetro da política séria que coubesse o cantador Sebastião Dias. Estou muito feliz em estar conversando aqui com você, levando aí aos nossos telespectadores da TV Princesa do Vale. Mas poeta, poeta, poesia é poesia, e nós que fazemos rádio, fazemos televisão, a gente não pode ver um poeta. Você faria aí um mote, uma poesia, prefeito, prefeitura e poeta? Vai. O prefeito e o poeta viveram na mesma altura. Nem o prefeito poeta desprezou a prefeitura, e nem o poeta prefeito abandonou a cultura. Tá certo? Poeta é poeta. Sebastião Dias, meu irmão, prazer em conhecê-lo. Seja bem-vindo à terra do Senhor do Bonfim, aqui no Icó. Estou muito feliz em conhecê-lo pessoalmente, já o conhecia, as suas obras e o seu canto por aí. Muito obrigado. Eu que agradeço, e desejar a toda a equipe da Princesa do Vale esse sucesso e esse trabalho divulgando isso, porque isso é nosso, né? Isso não tem como morrer, porque nós não vamos deixar. Dar parabéns a todos pelo trabalho e dizer que nós estamos aqui a convite de seu Moacir Brasil para a 18ª da poesia. Um grande abraço, até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Mais imagens, JC Barão, Valdir Batista para a TV Princesa do Vale. Quem pediu pra dupla vir, eu agradeço de fato. Tratei pra vir e cheguei no momento e dia exato. Quem trata tem que cumprir, eu já estou tirando o Você acompanhou a última entrevista do poeta Sebastião Dias, né? Essa última entrevista foi concedida para a TV Princesa do Vale ao repórter Valdir Batista no dia 25 de novembro, quando ele participou da 18ª Noite da Viola aqui em Icó, organizado pela Marconisa Brasil, que lamenta profundamente a perda, né, do Sebastião Dias, que além de poeta também foi político. Ele menciona em sua entrevista 3 vezes vereadores, 2 vezes prefeito, e conseguiu conciliar de forma apaixonada a poesia e a política, sem que o poeta abandonasse a política e sem que o político abandonasse a cultura, como ele coloca aí no último verso, né, que ele deixa registrado aqui no JV Notícias, né, essa entrevista concedida ao Valdir.
Também nós deixamos aqui nossas homenagens ao Sebastião Dias, que Deus venha consolar a família, os amigos, que toda a história, o legado que ele construiu, tanto na cultura quanto na política, venha se perpetuar na vida dos familiares, amigos, colegas, profissionais que o acompanharam ao longo de sua vida e que esse legado, né, venha fomentar cada vez mais tanto a cultura, a política e os amigos, mantê-lo vivo, né, em sua memória. JV Notícias deixa aqui essas homenagens ao Sebastião Dias. Olha, chegamos ao fim de mais uma edição do JV Notícias nesta manhã. Você acompanhou a reprise de várias matérias que nós produzimos ao longo de dias, né? E queremos nos despedir de você. Um forte abraço. Se Deus nos permitir, nos encontraremos amanhã. Até lá. Sua campanha merece o melhor em qualidade gráfica. Na Gráfica Mil Cores, transformamos as suas ideias em materiais de impacto. Com tecnologia de ponta e uma equipe dedicada, garantimos impressões nítidas e vibrantes que destacam a sua mensagem. Seja para sua campanha eleitoral ou qualquer outro projeto, contamos com soluções personalizadas que atendem às suas necessidades. Entre em contato agora mesmo e solicite um orçamento através do nosso WhatsApp 889-811-9411. Na Mil Cores, transformamos suas ideias em sucesso. Somos a Gráfica Mil Cores e já chegamos no ICO. Estamos localizados na rua Prefeito Jaime Alencar, 680. Gráfica Mil Cores, a qualidade que faz sucesso. A Mil Dicas traz para vocês uma nova coleção. Uma coleção para você aproveitar férias e festas. Então você que está à procura de um look maravilhoso para curtir as festividades de Forricó e regiões vizinhas, o lugar certo é na loja Mil Dicas Modas. Com peças modernas, cheias de estilos e confortáveis, estamos prontos para te atender nos momentos mais especiais da sua vida. Venha conferir as novidades e garantir seus looks para curtir momentos únicos com peças elegantes e confortáveis. Não perca essa oportunidade de se destacar usando looks exclusivos e maravilhosos que você só vai encontrar na loja Mil Dicas Modas. Aqui na Só Peças você vai encontrar as melhores peças para sua bike, moto e seu automóvel. Temos para vocês o melhor atendimento e, claro, o melhor preço da cidade. Lembrando a todos os clientes que temos uma grande parceria com a Paulista Car, realizando todo tipo de serviço para seu veículo automotor. Estamos localizados na Avenida Prefeito Anísio Pequeno Sampaio, centro, número 114, próximo à ponte do Rio Salgado. Um sorriso pode iluminar o seu dia, abrir portas e transformar vidas. Na Clindonto, estamos comprometidos em proporcionar o melhor cuidado para o seu sorriso. Com uma equipe de especialistas qualificados e tecnologia de ponta, oferecemos uma ampla gama de serviços odontológicos. Agende sua consulta hoje e descubra o que a Clindonto pode fazer por você. Venha renovar a beleza do seu sorriso aqui na Clindonto. Peixada do Zeca. Em Lima Campos você vai encontrar o que há de melhor na gastronomia nordestina. Eu falei Peixada do Zeca. Estamos localizados na rua Ilídio Sampaio, número 47,
na entrada de Lima Campos. Então convido a você a vir se deliciar com os melhores pratos, com as melhores receitas, aqui na Peixada do Zeca. Qualidade e tradição tem nome: Peixada do Zeca. Colégio Propósito, agora em novas instalações. O Colégio Propósito oferece o que há de melhor para o desenvolvimento e aprendizagem do seu filho. Contamos com espaço moderno e seguro, profissionais qualificados, currículo e material didático com foco no aluno. Estamos localizados na Avenida Manuel Neto, 371 Centro, Icó, Ceará. Entre em contato conosco pelo WhatsApp 88996223086. Colégio Propósito, o novo jeito de aprender.